aí, por que que você foi preso? O que que você fez? Pô, mano, eu não sabia que eu fui, ela era menor de idade, velho. Eu também ela era de menor? Aqui. Só porque ela era baixinha, tinha 5 anos e não sabia falar direito. O Victor falou que era bom pra ir. Good to go, velho. Você foi ouvir nas conversas do Victor? O Victor não é uma boa pessoa, você sabe disso. Ele fica... Você foi? Joga basquete? É. Mas é... Ainda não é banho de sol, não, pô. Mas... O que a gente tá fazendo aqui? Meu Deus, a gente tá na cadeia. Vamos na rodeia? Hã? A gente tá na cadeia ou vocês? É, você tá preso. Você também. Ó, os gatos. Eu não sei. Ó, Coringa. É, Coringa. Boa. Então, tá fechado aí. Ele gosta de assistir. Eu vi. Mas ele pode ser. O quê? Repete que eu não filmei? Eu tô capiruando com desenhos de lhama. Oh, a toca do Chaves, pô. A toca do Chaves com mais detalhes. Joga basquete? Vamos então, vai. Vamos lá, se teleporta pra cá. Não, você joga, aí você joga e o William joga e o Thiago joga e finge que fui eu. Não, ou você joga pela grade. Deixa eu acertar. Vixe, traz bola aqui. Traz bola aqui. Oh, pera aí, outro. Não, Tiver, peraí, deixa eu pegar um Tiver que é bom de jogar. Errou, eu não sei.